também cerca de 15 milhões de mulheres. Tem, presidente, encerrar, por tem, presidente. 15 milhões de mulheres, senhor presidente. Nem um minuto ainda. Não. São assassinadas todos os dias. As armas de fogo são usadas em 49,2% desses assassinatos registrados. Ou seja, 41% dessas mortes acontecem numa distância, na residência ou em distância mínima da habitação da vítima.